Beleza, eu tô trazendo mais um vídeo. Esse não vai ser um tutorial especificamente, mas eu vou estar falando sobre algumas funções do Batfans que alguns podem ter dúvida de como adaptar, onde colocar e tudo mais. É uma coisa bem simples, o negócio é você ter conhecimento do Zmodel. Eu não vou ensinar você a sair adaptando, só vou explicar mais ou menos como funciona os esquemas. Para muitos que não têm paciência, porque existe esse tipo de pessoas, não tem paciência de sair lendo os textos grandes e tudo mais, mas eu recomendo que vocês sempre fiquem de olho no tutorial lá no Wiki, né, que tem do mod, porque lá explica muito bem detalhado, não tem como não ter dúvida. E eu sempre que adapto um carro, deixo ele aberto, porque sempre esqueço alguma função. Ou às vezes, porra, como que era mesmo? Eu vou lá e olho rapidinho e pá. Então é bem simples, não é difícil. Eu vou começar a mostrar aqui as funções que eu fiz aqui nesse aqui. Bom, então vamos lá. Esse ônibus aqui, ele tem a pintura e extras, com dois interiores, e cada interior vai aparecer com X extras e os dois interiores vai aparecer com Y extra, que vai aparecer ao mesmo tempo nos dois. Para fazer isso, você tem que primeiro ter noção de que você pode estar aplicando isso, esse tipo de função nas nodes, que são isso aqui, essas coisinhas aqui, né, os modelos, ou pode ser em dummies, que é isso aqui, né, quem não sabe, é os quadradinhos que tem aí, resumindo. Então, o que acontece? Vamos lá. Esse ônibus aqui, eu apliquei uma classe nele, sendo que você aplica a classe que vai aparecer, vai definir uma classe, certo? Ah, eu quero definir a classe interior, que é isso, ó, tá vendo isso aqui? Com esse aqui eu posso definir isso aqui, que com esse aqui vai ser a classe interior 1 e esse aqui vai ser a classe interior 2. Eu criei um dummy para poder criar essa classe. Tá joia? Eu recomendo que faça através do dummy a classe e depois por nodes, tá? Você pode estar fazendo por dummy, mas faz por isso aqui, o que eu acho que é bacana, porque depende, é uma peça que às vezes vai estar diferente e tudo mais. Porque, por exemplo, se você for criar um igual ele dá um exemplo de CrossFlots. O CrossFlots, vamos dizer que ele é exatamente igual, só muda às vezes um detalhe. Então, esse detalhe pode ser a classe, por exemplo. Então, eu apliquei aqui a F-Class para aparecer com um F-Extra, por exemplo. Sem esse F-Extra, ele sempre vai aparecer. Por quê? Porque eu defini a classe. Porque sempre a classe, elas vão aparecer. Se eu defini as classes, então esses extras vão aparecer. A diferença é que vai aparecer alternado. Mas elas vão aparecer obrigatoriamente. O que, que eu defini aqui? Eu defini que int1 é a classe interior 1. E eu quero que ela apareça obrigatoriamente as duas. Tá vendo? Eu quero que ela apareça tanto os bancos e tanto a catraca, a área da catraca. Por exemplo, porque o PRK99 ele quer fazer as catracas animadas. Então, se eu não fizer isso, as catracas não ficam separadas. É um exemplo. Então, ó, esse interior aqui, vocês podem visualizar que é uma parte do interior. Não é toda. Os bancos atrás é o banco aqui. Tá joia? Porque o banco tá tão cheio de poli aqui que buga até se eu juntar. Então, por isso que eu fiz assim. E dentro desses bancos, eu defini que eu quero que apareça duas texturas ao mesmo tempo. Então, o mod ele vai fazer, ele vai ler duas em cada, duas aleatoriamente. Às vezes vai aparecer o espelho um com luz cobrador, às vezes vai aparecer luz cobrador com lixeira, às vezes vai aparecer lixeira com espelhos e assim vai. Então eu defini isso. E aqui é a mesma coisa. Aqui no interior 2, ó, vocês podem visualizar que eu defini basicamente a mesma coisa. Tá joia? Eu defini que eu quero que apareçam esses dois interiores.
obrigatoriamente, lógico, através das classes. Você pode criar quantas classes você quer, se não me engano, tem um limite também, mas ter bastante classe é meio difícil você usar tudo. Mas eu não sei, porque eu fiz até agora, o que eu fiz não precisou. Por exemplo, se eu quiser criar uma classe aqui interior 3, eu posso criar, adicionar aqui, pá, e assim eu vou fazendo. Aí eu defini outro F extras. Esse F extras eu defini através de humanoide, que é um modelo. Vocês podem estar. Deixa eu ver se foi com modelo esse mesmo. Que um eu defini com modelo. Foi aqui, ó. Eu defini que essa plaquinha vai ser a F extras. Esse aqui está definido como dummy. Mas você pode fazer as duas como nó. Mas eu defini essa aqui como dummy porque aqui eu não quero que essa peça fique associada a essas. Então, aqui como que eu quero que essa peça seja extra geral, por exemplo, essa aqui, esse F extras vai aparecer junto com esses aqui. Entendeu? Então, aleatoriamente, além desse aqui, se está aleatório, esse aqui vai ficar aleatório nesse. Então, aqui eu defini que esse ar saída, vocês podem estar visualizando esse ar saída aqui, ó, ele vai aparecer três em cada uma aleatoriamente. Então, cada spawn que ele fazer, ele vai ler isso aqui três vezes. Cada uma. Então ele vai aparecer bem aleatório. Aqui eu defini já com esse interior, eu defini que ele apareça com 4. E aqui eu coloquei e defini que apareça. Vai aparecer na verdade junto, né? Não vai fazer tanta diferença se juntar. Mas se eu colocar, por exemplo, uns dois aqui e colocar um, ele vai ficar aparecendo um aleatoriamente. Entendeu? E assim vai. Esse aqui não tem um exemplo de para-choque. Eu vou até pegar para vocês ali. Mas esse aqui tem um exemplo da ventoinha do motor. Vocês podem estar visualizando aqui. Deixa eu colocar aqui. Essa aqui, para você adaptar ela, é bem simples. Primeira coisa que vocês têm que ver é separar a peça, lógico que você quer, centralizar ela e depois colocar aonde é o eixo que ela gira, tá? Onde está o eixo pegando, entendeu? É simples, não tem mistério. É só fazer isso. E aqui eu coloquei também que o teto, no caso aqui, o teto, só porque isso aqui não, você pode se colocar aqui no chassi, tá? Isso não tem problema não, você pode digitar aqui. Por exemplo, ah, eu quero que apareça o motorista com ID1. Não, ID1 aparece direto, tem algum também, nem não, acho que tem. Vamos colocar o ID10, por exemplo. Então, eu coloco aqui, ó, quero que o motorista desse ônibus só apareça ID 10. Então, drive igual 10. Se eu quero que apareça na faixa de 1 de 10 a 90, eu faço esse tracinho. O mesmo vale para paint jobs. Como eu fiz aqui nesse exemplo aqui, eu coloquei, é porque eu deixei o teto separado para praticidade para editar o interior. Então, tem esse motivo. Então eu aproveitei e deixei paint job igual de 0, que é a primeira, a 3, que é a última. A primeira contando do TXT que vem junto com a terceira, que é o terceiro arquivo, né? Que é, no caso, 1 e 3. Então são quatro pinturas. Tá joia? E se eu quiser, por exemplo, que. Ah, se eu não coloquei ele com pintura, mas eu coloquei ele com. Eu quero que as pinturas apareçam determinada peça. Ah, é simples, você vai lá na peça e você define a pintura, paint job igual 1, por exemplo. E assim vai nas outras, não tem mistério. Se você quiser, por exemplo, que o veículo suje, eu quero que só esse tipo de veículo venha sujo. Você pode fazer a mesma coisa. Você vem, dist, se não me engano, né? Dist igual. O mínimo e o máximo. No caso, eu vou colocar de 1 a. Se eu não me engano, o máximo é 9, né? Vou colocar isso. 9, não, acho que é 8, se eu não me engano. Não, não lembro qual que é o número máximo. Tem que olhar lá. Então, se você quiser, vou deixar 5, por exemplo. Não vou aplicar aqui mesmo, então vai fazer a diferença. Então, tem um número máximo, tem que confirmar lá. Então, um exemplo, ele vai aparecer aleatoriamente sujo de 1 a 5 nessa conta aparecer essa peça. Então, essas são algumas das funções. Tem também outras aqui, vou até fechar esse aqui que não já não preciso mais.
Tenho aqui um exemplo aqui desse... How